Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui para o canal e o nosso tour de hoje é aqui na Riachuelo e na Pernambucanas pelas roupas com muita novidade. Deixa o like e se inscreva no canal se não for inscrito ainda e bora pro vídeo. Thank you.
isso, meus amores, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do nosso tour de hoje. Muito obrigada, um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.